Manja não. Quem tem uma viola quiser. Tá muito alto pra ele ali, o meu retorno. Ei, Diego, eu vou começar a transmitir. Avisa aí, Misael, quando é pra parar, viu? Vou começar a transmitir aqui pro Instagram. Não, quero não. Falando aqui pra você, tá muito alto, né? Tá bom, já avisei, mano. Tá bom. Misael, por favor, chega aqui no palco, mano. Por favor. Misael. Ok, gente. A caixa tá oleosa pra caramba. Deixa ele puxar.